Olá, você está no canal Bruno Johnson Vlog. Este é o meu canal reserva. E para quem assistiu o último vídeo neste canal, onde tem ali alguns áudios que eu coloquei do chefe Alexandre falando de vários youtubers, e eu disse que voltaria a comentar, postar mais, e até entrar aí numa espécie de treta. Seria treta mesmo, é a palavra correta, né? Eu quero avisar para todos vocês que eu tomei uma decisão, tá? Hoje pensei muito e tomei uma decisão. Esta treta não vai rolar. Eu sei que tinha gente aí que já tava preparando a pipoca, o guaraná. Treta, treta, não acredito. Eu amo treta. Uhul, mete bronca aí, Bruno Johnson, desce o couro. Olha, sinto muito, mas não vai rolar. Foram duas coisas que aconteceram que me fizeram refletir e entender que eu estava entrando aí em um caminho errado, tá, gente? Então vamos lá. E inclusive essa primeira decisão foi por conta dos comentários de vocês, os inscritos que, né, passaram pelo último vídeo. Eu estava observando comentários assim: Bruno, esse não é o seu perfil. Bruno, você fazendo treta. E a verdade é essa, eu não sou de treta. O Bruno não é treteiro. Eu sou assim, dificilmente não, né? Eu nunca entrei em treta aqui na internet. Seria uma coisa até que inédita na minha parte. Então, foi muito difícil até eu subir aquele vídeo que tem os áudios, porque eu já estava pensando muito, será que eu subo ou não subo, subo ou não subo? Foi uma decisão difícil, acabei subindo. Mas aí, hoje, eu estou arrependido no vídeo. Vocês me ajudaram muito nessa reflexão, e até porque não é bom, gente. A gente não sabe onde vai parar a treta. Isso pode ter um desgaste em ambas as partes. Isso pode ser ruim para mim, pode ser ruim para o chefe Alexandre, porque essa coisa de treta começa a estressar, começa a atrapalhar raciocínio, as nossas atividades diárias. Trabalho em casa, o trabalho, a família. Porque a gente tem que parar as coisas para poder, né, se voltar à treta. Isso você perde o tempo também. Por exemplo, eu estava penando esses dias aqui com os meus vídeos do canal principal, Bruno Johnson. Os vídeos, praticamente todos os vídeos desta semana, eu levei de cerca de 4 a 6 horas para subir, para fazer cada vídeo, trabalhando, lendo, gravando, editando, renderizando, fazendo upload. Ou seja, ainda teria que gastar tempo vendo treta, fazendo vídeo para treta, podendo já estar aí estruturando um novo vídeo para o dia seguinte, lendo mais, observando as notícias. Um prejuízo. O meu conteúdo não é treta, realmente, meu conteúdo é política. Eu não quero treta. Eu confesso para vocês que eu fiquei um pouquinho exaltado quando encontrei um vídeo lá do chefe falando o que disse sobre a minha pessoa. O vídeo que eu subi já apaguei. Se não apaguei, vou apagar. Provavelmente este aqui também será apagado em breve. E eu prefiro passar a borracha nessa decisão doida aí que eu tomei, né? Que não tem nada a ver realmente comigo. Treta. Então, esse foi só o primeiro motivo que me ajudou a tomar essa decisão. Os comentários dos inscritos. Muito obrigado. Agora, o segundo motivo foi que quando eu estava ali caçando áudios, os meus próprios áudios em WhatsApp, eu encontrei um, ou na verdade foram dois, que eu estava dizendo para outros youtubers assim, que essa coisa de levar divergência interna de grupo de WhatsApp para público, isso não é legal. Então, se eu fizesse isso, eu estaria quebrando com a minha própria palavra, a minha maneira de entender, porque quando você sobe um vídeo levando uma divergência interna a público, as pessoas não estão preparadas para entender. Até porque você, quando leva, provavelmente você vai contar a sua versão, tá? E quem é seguidor do canal, você pode até falar a coisa correta, mas quem é seguidor do canal, geralmente quer sempre ficar do lado do dono do canal. E nessa de eu estar em treta com uma outra pessoa, eu posso estar semeando no meu inscrito
certa raiva ou certo ódio contra aquele outro camarada lá. E eu não quero isso. Eu não quero que os inscritos aqui se revoltem contra uma outra pessoa que eu estou, né, fazendo treta. Até porque eu não tenho controle do sentimento dos meus inscritos, da ação, reação, que eles podem lá querer tirar satisfação com o outro lá. E onde a coisa vai parar, não é mesmo? Porque tem gente que é assim, né? Ah, não. Quem é esse cara aí? Quem é esse cara que tá mexendo com o Bruno? Ele vai se ver comigo. Ou seja, a pessoa assume a frente para tentar resolver, né, a minha situação, a minha treta. Então é melhor parar por aqui. E não pensem mal do chefe, tá, gente? Não xinguem o chefe, o Alexandre. O chefe Alexandre é um ser humano como eu. O que eu peço para você, assim como eu que Deus o abençoe. Que Deus abençoe seu trabalho de salgadinhos, o seu canal no YouTube. Ele é um ser humano como eu. O chefe tem família, o chefe tem uma filha. Eu não quero esse tipo de discórdia, de dissensão, né? Eu prefiro, né, cada um segue no teu caminho, é melhor assim, e em paz a gente caminha melhor. A minha treta é contra, sempre foi contra a esquerda, contra comunistas, essa gente vermelha. Então eu agradeço muito a vocês inscritos que me ajudaram a tomar esta, acredito, sábia decisão, envolver o meu canal com treta, né? Então, muito obrigado. E o canal não vai ficar parado, tá, gente? Você percebe aí que quase não subo o vídeo aqui. O meu outro canal principal voltou ao normal. E este canal, ele continua sendo reserva. Se acontecer alguma coisa lá, a gente passa para cá. Por isso a importância de você permanecer inscrito. E eu quero, pelo menos, subir 2 a 3 vídeos por semana aqui. Não vou dizer 3, mas 2. Porque editar vídeo, fazer vídeo, dá trabalho sim, gente. Eu não quero fazer qualquer coisa, né? Eu quero ter um conteúdo sério, claro, diferente de lá. Inclusive, eu quero até responder alguns comentários em vídeo, né? Responder crítica, responder petistas, responder comentários aí, tirar dúvidas das pessoas. Será um projeto aqui para este canal, mas será assim uma coisa de 2 a 3 por semana. Provavelmente 2 vídeos por semana, e a gente falar outras coisas aí fora da política, tá certo? Então, fica esse recado. Meu canal não é de treta, realmente este não é o meu perfil, eu não quero dissensão, e eu mesmo já critiquei muito essa coisa de você levar um problema interno a público. Eu estaria aí quebrando com a minha própria palavra. E o que eu posso resumir nisso tudo aí, em ter lançado o vídeo aí dizendo que vou iniciar uma treta, é que eu errei. Errei feio e peço desculpas. Meu nome é Bruno Johnson, comunismo aqui não, e vamos nessa.